Bom dia, boa tarde, quinto ano. Como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Espero que vocês continuem ainda se cuidando, se protegendo. Se tiver que sair de casa, sair sempre com máscara, usar bastante álcool na mão e, se possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Mas agora vamos para os trabalhos. Música o livro de matemática esse livro aqui ok nós vamos continuar com o conteúdo passado sobre grandezas e medidas agora com a medida de temperatura temperatura a gente não vê só a temperatura do nosso corpo para ver se a gente está com febre ou não a temperatura a gente também pode ver o que do tempo e em falar nisso tá um calor né e tá chegando, tipo assim, a 42 graus, 40 graus. Ai, muita água fresca, né? Mas vamos lá. Página 189. Vocês vão ler a 189 e responder a 190, 191 e 192. Tá? Então vamos lá, ó. Mas você já ouviu falar nas cidades de Serra Catarinenses? Leia essas informações. Olha... O Planetário da Serra Catarinense é a região mais fria do Brasil. Todos os anos a ocorrência de neve é quase certa. Em algumas cidades, como São Joaquim, Neva, enche ou os meses, né? De junho, entre os meses de junho e agosto tornando a paisagem local mais bonita. Por esse motivo, a Serra Catarinense recebe milhares de turistas nessa época. Olha, o termômetro é um instrumento que mede a temperatura de um corpo ou do ambiente, foi o que a tia acabou de falar, usando a escala de é, Celsius. Isso, desenvolvida pelo sueco André Celsius, é é desculpa, Andros Celsius, em 1742, para medir temperaturas. O número que indica a temperatura, ele é acompanhado do símbolo grau, que é aquela bolinha. Mas só que o símbolo grau, ele é só uma bolinha, ele não tem o um tracinho, tá? Quando tem o um tracinho, é posição de lugar, já é diferente dos números ordinais, as ordens. Esse não, é só a bolinha, que aí significa grau. Tá? E do C, tá? Existem temperaturas que medem tem, é, termômetros que medem a temperatura de um corpo e outros que medem a temperatura do ambiente. Quando a temperatura está abaixo de zero graus, dizemos que ela está negativa. Zero graus, zero para baixo ela é uma negativa. Geralmente isso ocorre em lugares que fazem muito frio. Aí falar, está ah, menos dois graus, menos três graus, que está abaixo de zero. Tá? É, outras cidades do Brasil, como Cuiabá, atingem temperaturas muito altas. Aí chegando aos 40 graus, igual aqui no Rio de Janeiro, né? As variações de temperaturas podem causar complicações para a nossa saúde, exigindo de nós certos cuidados. Exemplo, a gente está num ambiente que está muito calor. Aí chega dentro de casa ou num banco, algum lugar com aquele ar-condicionado forte. Pode ter certeza, já vai ficar resfriado ou vai dar dor na garganta, né? Porque tem o que? É, a gente fala que é um choque térmico do frio para o calor e do calor para o frio imediatamente, tá? Façam aí a página 190, 191 e 192, que daqui a pouco a gente volta para corrigir a temperatura ideal do nosso corpo. Gira em torno de 36 graus centígrados a 37. Acima dos 37 graus, uma pessoa está com febre. Veja o papai de Henrique medindo sua temperatura. Como está a temperatura de Henrique? Isso, ela está acima do normal, ela está a 38. Converse com o seu responsável e procure saber o que causa a febre. Geralmente, gente, a febre causa inflamação com alguma parte do corpo, ok? Aqui, olha que divertido, vocês vão observar ó, observe o termômetro a seguir. Aí vocês vão ver eles marcando A, B, C e D. Cada um está marcando uma temperatura. Qual termômetro está marcando a temperatura mais alta? E qual é essa temperatura? Isso mesmo é o termômetro de que ele está marcando 38 graus. Em qual termômetro podemos perceber um número decimal na temperatura que marca? E qual é a temperatura? Ah, olha só, no termômetro C, que ele está, ó, que 35.6, viu? Que ele está um pouquinho depois do 35. Aí a gente conta os pequenininhos que vai dar 35.6 graus, OK? Aqui vocês tinham que ler tá? a notícia a seguir. O ano que trouxe uma das maiores descobertas já feitas sobre o planeta Marte foi o de 2015. Cientistas da NASA constataram a presença da água, de água líquida na superfície do planeta vermelho, a partir de fotos que mostraram pequenos veios formados por água corrente. Uma explicação para esse fenômeno é que, a água de Marte possui grandes concentrações de sal e escorrem apenas no verão marciano, o que impossibilita o seu congelamento, já que grandes concentrações de sal alteram a capacidade de solidificação da água. Esse foi um grande passo para os novos estudos relacionados à procura de vida em nosso planeta vizinho, mas muitas águas ainda vão rolar nesses estudos. Então aqui nós temos, tá, o planeta Marte. Agora vamos lá. Pesquise e escreva a temperatura que faz com que a água doce, em condições normais, que ela congele em zero graus Celsius e que ela evapore 100 graus Celsius. Leia com bastante atenção. A temperatura do corpo humano é o seu grau de agitação molecular, sendo a ideal de 36,5 graus Celsius. O corpo humano resiste a temperaturas próximas a 30 graus, 39 graus Celsius durante curtos períodos de tempo. A partir de 41 graus Celsius, o mecanismo regulador entre o colapso, assim como os tecidos e principalmente o cérebro, aos 42 graus sobrevivem à morte. A temperatura do corpo não fica estabilizada o dia inteiro. Ela sobe para 37,2 graus às 5 às ou 6 horas da tarde e vai caindo para 36 graus durante a madrugada. Observe a escola de Dona é, Alinair. Verificamos a temperatura de alguns alunos. Lúcia tinha. 37,8 graus Celsius. Olha, Roberta tinha 39,2 graus Celsius. E Emerson tinha 38,1 graus Celsius. Então vamos lá. Agora responda a seguinte pergunta: Quais dos três alunos estão com febre? Muito bem, todos estão com febre. A part... Isso. Isso. Letra B. Quem está com a temperatura mais alta? Roberta, né? Que ela está com 39,2 graus. Quem está com a temperatura mais baixa? Isso, Lúcia, 37,8. Coloque as temperaturas em ordem crescente. Então, vamos lá. 37,8. Depois 38,1 e depois 39,2 faça direitinho que quando voltar te dar o visto